Lembro 22 anos. Nós temos uma proposta, missão, que baseia-se no seguinte: acreditamos que ninguém muda ninguém, mas se oferecemos alternativas saudáveis, as pessoas têm melhores escolhas. Então, no momento que oferecemos uma oficina de dança, de teatro, de violão, de capoeira, qualquer outra oficina que seja, nós prendemos a isso o compromisso de cada um dos membros de se esforçarem a ser melhor que antes. Essa que é a nossa missão principal. Hoje vamos apresentar para vocês, agradecemos essa oportunidade, o segredo do guarda-chuva. O guarda-chuva, ele está, olha lá, olha o guarda-chuva ali, em cima do sol, do Acosol. Então hoje nós vamos colocar para vocês um desafio. Quem vai descobrir qual o segredo do nosso guarda-chuva? E aqueles que acertarem receberão um brinde. Então essa peça, ela realmente, ela apresenta as nossas oficinas de maneira geral. E dentro da oficina nós vamos apresentando a nossa proposta de ONG. Na verdade, nós estamos aqui não com um grupo completo, porque nós vimos de ônibus e perdemos o ônibus, que a pessoa que nos forneceu, nos ofertou, não pôde mais ofertar. Então viemos de carona de pessoas diferentes do próprio grupo. Então não conseguimos trazer os tambores, não conseguimos trazer outras coisas. E outras pessoas também não conseguiram vir, mas estamos aqui cumprindo o nosso compromisso. Nós agradecemos muito e esperamos que vocês descubram qual o segredo do guarda-chuva. Não é, Cássio? Lá vai o trem sem destino, um dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo colocado no ar, correndo entre as estrelas a voar, voar, voar. Lá vai o trigo menino, lá vai a vida rodar, lá vai ciranda o destino, cidade noite a girar. Lá vai cirando o destino, um dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar, cantando entre as estrelas do luar, correndo entre as estradas da lua, lua, lua.
Ei, Mariana, pra onde você vai com tanta pressa? Vou pra minha aula de teatro. Vocês estão andando pro lado errado. A sua escola não é pra lá? Eu sei, Mário. Estou indo para a Consol. Mas na onde fica isso? Lá na Praça do Piquezeiro. Por que tem que ser no sol? Lá não tem sombra? Eu vou para a Consol. A Consol. Mas o que é isso? É uma ONG. É? ONG? Desde quando uma coisa pode ser duas coisas ao mesmo tempo? O nome é a Consol e a Consol é uma ONG. Deixa eu esclarecer para você. Eu tenho um cachorro. Meu lado é um cachorro. É o meu cachorro. Mas essa coisa com social ONG não dá para entender. Peraí, se a gente ficar conversando, vou chegar atrasada. Você quer ir? Mas eu posso ir também? Pode ir quem quiser, só precisa ser solidário. Mas que coisa é essa? A gente precisa meio que virar outra coisa? Vamos, você vai entender. É muito bacana. Hoje vamos aprender sobre o segredo do guarda-chuva. Segredo do guarda-chuva? Mas desde quando o guarda-chuva tem segredo? Hoje é dia, será revelado o segredo do guarda-chuva. Ei, pessoal, trouxe o Mário. Mas é só todo mundo aqui? Por que não me chamaram? Sempre assim que vem para cá, você falava que ia ter outra coisa. Não, mas tu chegou. Legal, Mário. O professor estava ensinando a gente o que é ser solidário. Pessoal, uma ONG é uma associação. As pessoas se juntam para umas ajudar as outras e ajudar a comunidade. Mas isso não é fazer caridade? Não, isso é solidariedade. É diferente. Solidariedade? É o nome que se dá para quando a pessoa que sabe uma coisa ensina quem não sabe. Se tem uma coisa que não lhe faz falta, passa para outra que precisa. Quem pode ajuda, quem precisa aceita ajuda. E todos são muito bem-vindos. Fazemos tudo de coração. Que bom! Sendo assim, a gente pode fazer o que quer, não é mesmo? Não é bem assim. O fundador da Consol criou ela acreditando que ninguém muda ninguém. Mas se a ela são oferecidas alternativas, ela pode ter melhores escolhas, ser mais feliz e contribuir para um mundo melhor. Mas como assim? Veja aqui, tem teatro, violão, capoeira, dança, artesanato, leitura, flauta, teclado, leitura e percussão. São muitas alternativas. Na medida que a gente aprende uma arte com disciplina, aprende também a ser solidário. Aprende a agir e pensar no coletivo. E não apenas em si mesmo. Então é igual Jesus disse na Bíblia: amai-vos uns aos outros. Isso mesmo. Então, quando o jovem ficar fazendo malandragem na rua, pode ter melhores escolhas aqui na ONG. É verdade. É igual a uma escola. Parecido. Aqui quem sabe mais ensina quem sabe menos. São os monitores, pessoas solidárias. Os monitores ajudam os professores anotando a frequência, preparando o ambiente da oficina e procurar saber ajudar quem faltou. Não podemos esquecer que temos direitos e também obrigações. Isso chamamos de cidadania. Parabéns, você entendeu direitinho. A ONG é para servir a todos. E todos devem cuidar dela para poder ficar forte e cuidar do coletivo. Entendeu? Parabéns, você entendeu direitinho. Não podemos esquecer que existem pessoas diferentes, que agem de uma forma que não é comum. Devemos ajudá-los e respeitá-los. Eles são muito sensíveis e precisam de nossa compreensão.
Vocês estão entendendo muito bem a finalidade da ONG. Regras da solidariedade. Trate as pessoas com respeito, chamando-as pelo nome. O apelido é tolerado se submetido e aprovado pela Alconsol. Use os termos da boa educação conforme o caso. Bom dia, muito obrigado. Cuide e proteja o patrimônio que é de todos. Recebam bem as pessoas que chegam. Seja cooperativa, ajudando as pequenas atividades de sua casa, como guardar as coisas, colocar no lugar que pegou, deixar o lixo no lixo, manter a higiene. Nunca diga palavrões. Não seja conivente, permita que os colegas respeitem o regulamento. Fale diretamente com ele. Frequente a escola e seja um bom aluno. Seja exemplo em sua casa. Seja responsável pelo que fala e pelo que faz. Não alimente dúvidas, pergunte quem sabe, pesquise. Acredite, o melhor é mais provável acontecer, por pior que seja aparente. Conquiste um amigo a cada dia e seja hoje melhor que ontem. Mas quem manda na ONG? É a prefeitura? A ONG é uma associação não governamental, não é do governo como as escolas, é criada e mantida pelo povo. Muitas vezes recebe a Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo colocado no ar, correndo entre as estrelas a voar, voar, voar. Lá vai o trem com o menino, lá vai a vida rodar, lá vai ciranda o destino, cidade noite a girar. Lá vai ciranda o destino, um dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar. Cantando entre as estrelas do luar, correndo entre as estradas da luar, luar, luar.
Mariana? Na onde você vai com tanta pressa? Vou pra minha aula de teatro. Vocês estão andando pro lado errado. Essa escola não é pra lá? Eu sei, Mário. Estou indo para a Consol. Mas na onde fica isso? Lá na Praça do Piquezeiro. Por que tem que ser no sol? Lá não tem sombra? Eu vou para a Consol. A Consol. Mas o que é isso? É uma ONG. Quê? ONG? Desde quando uma coisa pode ser duas coisas ao mesmo tempo? O nome é a Consol e a Consol é uma ONG. Deixa eu esclarecer pra você. Eu tenho um cachorro. Meu lado é um cachorro. É o meu cachorro. Mas essa coisa é como se fosse um ONG, não dá pra entender. Peraí, se a gente ficar conversando, vou chegar atrasada. Você quer ir? Mas eu posso ir também? Pode ir quem quiser, só precisa ser solidário. Mas que coisa é essa? A gente precisa meio que virar outra coisa? Vamos, você vai entender. É muito bacana. Hoje vamos aprender sobre o segredo do guarda-chuva. Segredo do guarda-chuva? Mas desde quando o guarda-chuva tem segredo? Hoje é dia, será revelado o segredo do guarda-chuva. Ei, pessoal, trouxe o Mário. Mas está todo mundo aqui? Por que não me chamaram? Sempre disse que vinha para cá, você falava que ia fazer outra coisa. Não, mas tu chegou. Legal, Mário. O professor estava ensinando a gente o que é ser solidário. Pessoal, uma ONG é uma associação. As pessoas se juntam para umas ajudar as outras e ajudar a comunidade. Mas isso não é fazer caridade? Não, isso é solidariedade. É diferente. Solidariedade? É o nome que se dá para quando a pessoa que sabe uma coisa ensina quem não sabe. Se tem uma coisa que não lhe faz falta, passa para outra que precisa. Quem pode ajuda, quem precisa aceita ajuda. E todos são muito bem-vindos. Fazemos tudo de coração. Que bom! Sendo assim, a gente pode fazer o que quer, não é mesmo? Não é bem assim. O fundador da Consol criou ela acreditando que ninguém muda ninguém. Mas se a ela são oferecidas alternativas, ela pode ter melhores escolhas, ser mais feliz e contribuir para um mundo melhor. Mas como assim? Veja aqui, tem teatro, violão, capoeira, dança, artesanato, leitura, flauta, teclado, leitura e percussão. São muitas alternativas. Na medida que a gente aprende uma arte com disciplina, aprende também a ser solidário. Aprende a agir e pensar no coletivo. E não apenas em si mesmo. Então é igual Jesus diz na Bíblia: amai-vos uns aos outros. Isso mesmo. Então, quando o jovem ficar fazendo malandragem na rua, pode ter melhores escolhas aqui na ONG. É verdade. É igual a uma escola. Parecido. Aqui quem sabe mais ensina quem sabe menos. São os monitores, pessoas solidárias. Os monitores ajudam os professores anotando a frequência, preparando o ambiente da oficina e procurar saber ajudar quem faltou. Não podemos esquecer que temos direitos e também obrigações. Isso chamamos de cidadania. Parabéns, você entendeu direitinho. A ONG é para se virar todos. E todos devem cuidar dela para poder ficar forte e cuidar do coletivo. Entendeu? Parabéns, você entendeu direitinho. Não podemos esquecer que existem pessoas diferentes, que agem de uma forma que não é comum. Devemos ajudá-los e respeitá-los. Eles são muito sensíveis e precisam de nossa compreensão.
Vocês estão entendendo muito bem a finalidade da ONG. Lá vai o trem caminho, lá vai a vida rodar, lá vai girando o destino, cidade noite a girar, lá vai o trem sem destino, um dia novo encontrar, correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo plantado no ar, correndo entre as estrelas a voar, voar, voar. Lá vai o trigo menino, lá vai a vida rodar, lá vai ciranda o destino, cidade noite a girar, lá vai ciranda o destino, um dia novo encontrar, correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar, cantando entre as estrelas do luar, correndo entre as estradas da luar, luar, luar. Ei, Mariana, pra onde você vai com tanta pressa? Vou pra minha aula de teatro. Vocês estão andando pro lado errado. Essa escola não é pra lá? Eu sei, Mário. Estou indo para a Consol. Mas na onde fica isso? Lá na Praça do Piquezeiro. Por que tem que ser no sol? Lá não tem sombra? Eu vou para a Consol. A Consol. Mas o que é isso? É uma ONG. Quê? ONG? Desde quando uma coisa pode ser duas coisas ao mesmo tempo? O nome é a Consol e a Consol é uma ONG. Deixa eu esclarecer pra você. Eu tenho um cachorro. Meu lado é um cachorro. É o meu cachorro. Mas essa coisa é como se fosse um ONG, não dá pra entender. Peraí, se a gente ficar conversando, vou chegar atrasada. Você quer ir? Mas eu posso ir também? Pode ir quem quiser, só precisa ser solidário. Mas que coisa é essa? A gente precisa meio que virar outra coisa? Vamos, você vai entender. É muito bacana. Hoje vamos aprender sobre o segredo do guarda-chuva. Segredo do guarda-chuva? Mas desde quando o guarda-chuva tem segredo? Hoje é dia, será revelado o segredo do guarda-chuva.
Ei, pessoal, trouxe o Mário. Mas já está todo mundo aqui? Por que não me chamaram? Sempre assim que vim para cá, você falava que ia ter outra coisa. Não, mas tu chegou. Legal, Mário. O professor estava ensinando a gente o que é ser solidário. Pessoal, uma ONG é uma associação. As pessoas se juntam para umas ajudar as outras e ajudar a comunidade. Mas isso não é fazer caridade? Não, isso é solidariedade. É diferente. Solidariedade? É o nome que se dá para quando a pessoa que sabe uma coisa ensina quem não sabe. Se tem uma coisa que não lhe faz falta, passa para outra que precisa. Quem pode ajuda, quem precisa aceita ajuda. E todos são muito bem-vindos. Fazemos tudo de coração. Que bom! Sendo assim, a gente pode fazer o que quer, não é mesmo? Não é bem assim. O fundador da Consol criou ela acreditando que ninguém muda ninguém. Mas se a ela são oferecidas alternativas, ela pode ter melhores escolhas, ser mais feliz e contribuir para um mundo melhor. Mas como assim? Veja aqui, tem teatro, violão, capoeira, dança, artesanato, leitura, flauta, teclado, leitura e percussão. São muitas alternativas. Na medida que a gente aprende uma arte com disciplina, aprende também a ser solidário. Aprende a agir e pensar no coletivo. E não apenas em si mesmo. Ah, então é igual Jesus diz na Bíblia: amai-vos uns aos outros. Isso mesmo. Então, quando o jovem ficar fazendo malandragem na rua, pode ter melhores escolhas aqui na ONG. É verdade. É igual a uma escola. Parecido. Aqui quem sabe mais ensina quem sabe menos. São os monitores, pessoas solidárias. Os monitores ajudam os professores anotando a frequência, preparando o ambiente da oficina e procurar saber ajudar quem faltou. Não podemos esquecer que temos direitos e também obrigações. Isso chamamos de cidadania. Parabéns, você entendeu direitinho. A ONG é para servir a todos. E todos devem cuidar dela para ela poder ficar forte e cuidar do coletivo. Entendeu? Parabéns, você entendeu direitinho. Não podemos esquecer que existem pessoas diferentes, que agem de uma forma que não é comum. Devemos ajudá-los e respeitá-los. Eles são muito sensíveis e precisam de nossa compreensão. Vocês estão entendendo muito bem a finalidade da ONG. É sobre ser abrido, bem namorada em outros corações. Eu sinceramente consigo na todas as situações. A gente não pode ter tudo. Não seria abraço do mundo se fosse assim. E fazem esquiar outros colegas de mim. Quem souber que ela vai lá, vai ficar bem morena. Também não soube correr quando vento pra frente mais. Porque quanto menos espera da vida já ficou pra lá. Segura teu filho no colo, sorri, abraça os pais e não são a vida é mal parceiro, e a gente é só passageiro perto da parte.
Deus quase contração. Tua vida embala passeio, e a gente é só passageiro perto da parte. Aqui é a minha fala, não há mais o que falar. Há coisas que são ditas, outras ditas a escutar. Pergunte seu coração o que tem ele a revelar. Nada tende a segredar, assim como o guarda-chuva tanto tem a te contar. Não é segredo, minha gente, está presente no ar. O guarda que guarda a gente, que a gente tem a guardar. No mais profundo da alma, mais que o céu e o mar. E esse sentimento puro, puro é compartilhar. Esse amor que brota da alma, que transplante pelo ar. Esse amor transcendente é que agora é presente, gratuito é compartilhar. Não é segredo, minha gente. Permite para ele se revelar. A partir de agora, você irá curtir. S'il te plaît, réponds-moi, un geste suffira. Est-ce que tu m'aperçois? Oh, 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 oh. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me sens? Touche-moi, je suis là. S'il te plaît, réponds-moi, un geste suffira. Est-ce que tu m'aperçois? Ça fait longtemps qu'on parle de ta fenêtre. J'appelle vraiment, personne ne répond. C'est juste ma baby pour montrer que t'es là. Oh yeah, yeah, oh, oh, oh. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me sens? Touche-moi, je suis là. Love is a guy that thinks he's fine, is also known as a buster. Always thinking about what he wants and just sits on his broke ass. No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. I want none of your time, and no, I don't want no scrap. This love is a guy that can't get no love from me. Hanging on the passenger side of his passenger side, trying to holler at me. I don't want no scrap. This love is a guy that can't get no love from me. Hanging on the passenger side of his passenger side, trying to holler at me. Checking me, but his name is kinda weak, and I know that he cannot approach me. Cause I'm looking like that, and it's looking like trash. Can't get with a empty ass. No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. I want none of your time, no. I don't want no stuff. This love is gotta take you no love from me. Hanging on the passenger side of the passenger side, trying to holler at me. I don't want no strap. This love is gotta take you no love from me. Hanging on the passenger side of
of his best friend's side. Trying to holler at that car and you're walking. Oh yes, son, I'm talking to you. Live at home with your mama. Oh yes, son, I'm talking to you. You have a shorty but you don't show love. Oh yes, son, I'm talking to you. Wanna get married with no money? Oh no, I don't wanna know. Expand my horizons. Then I leave you in a class with scrubs, never rising. I don't find it surprising if you don't have the G's to please me and bounce from here to the coast of overseas. So, let me give you something to think about. Let me get your mind with intentions to turn you out. Never get the focus on the picture in front of me. You are clear as DVD on digital TV screen. Satisfy my appetite with something particular. Check your vernacular, and then I get back to ya. With diamond like precision, insatiable is what I envision. Can't detect acquisition from your friends that competition. Mr. If you really wanna know, that's clear. Could I be a silly hoe? Like with 2 eyes and all my senorita eyes and stepping on your feet lies, but you don't hit it though. I don't want no scrub. Scrub is gonna take the love from me. Hanging on the passenger side of the passenger side, trying to holler at me. I don't want no scrub. Scrub is gonna take the love from me. Hanging on the passenger side of the passenger side, trying to holler at me. I don't want no scrub. Scrub is gonna take the love from me. Hanging on the passenger side of the passenger side, trying to holler at me. I don't want no scrub. Prepare o seu coração. Venha. É sobre ser a vida bem namorada e outros corações. Eu sinceramente sou contigo na todas as situações. A gente não pode ter tudo. Não seria coração se fosse assim. E faz isso que haja transparente de mim. Quem souber que ela vai lá, vai ficar bem aí. Também não soube correr quando vento pra frente. Porque quando menos ela da vida já ficou pra lá. Segura teu filho no colo, sorri, abraça os pais e começa a pra vida levar parceiro, e a gente é só passageiro pra ajudar a segura teu filho no colo, sorri, abraça teus pais enquanto sorri. Tua vida é brindada, parceiro, e a gente é só passageiro perto da parte.